know the story of Dr. Adriana Marino and her patients. Dr. Marino works in Rio Branco, the state capital of Acre, located in the north of Brazil. This part of the country faces several medical access problems and has limited resources for healthcare. One day, a patient with painful morning stiffness and limited movement came to see Dr. Marino, who diagnosed ankylosing spondylitis. He was from Feijó, a city 360 kilometers far from Rio Branco, and said that seven relatives also suffered from the symptoms. After that, another patient from Feijó saw Dr. Marino. He mentioned that besides him, another 13 relatives had the same symptoms. Dr. Marino then found out that there were other reports from Feijó, some with complete ankylosis of the spine and some with symptoms since they were children. But the point is that these people could not afford the trip to Rio Branco to get tested and treated. Este projeto nasceu quando, em uma das visitas da doutora Adriana, ela comentou sobre a situação dos pacientes em Feijó. Ela também disse que acreditava ter cerca de 100 pessoas com sintomas na cidade. A partir desta troca de informações, identificamos a oportunidade de transformar positivamente a vida de pacientes. Foi então criado um Infield Team para acelerar o diagnóstico e tratamento de pacientes disponíveis de anquilosante na cidade de Feijó. Este time trabalhou com o objetivo de ajudar o paciente e realmente transformamos possibilidades em realidade. At that moment, several actions were taken to provide these patients with proper healthcare. Muito gratificante poder falar sobre esse projeto que aconteceu em 2014, no estado do Acre, um projeto que o Marcelo, nosso consultor, trouxe depois de uma conversa com a doutora Adriana. E do ponto de vista de marca, esse projeto é essencial, porque ele atende dois grandes clientes para a gente, o médico e os nossos pacientes. Então, nós conciliamos o programa DOORS, que já acontece em outras regiões do Brasil, levamos ele para o Acre, onde a gente ainda não tinha a disponibilidade, fizemos um contrato com um parceiro local e, através do programa DOORS, nós oferecemos para esses pacientes necessitados da cidade de Feijó todo o acesso que era necessário para os exames para fechar diagnóstico da espondiloartrite. Mais do que isso, nós conversamos também aqui em São Paulo com o Dr. Percival, do HC, um KOL de grande relevância aqui no Brasil. Ele ficou muito interessado e topou fazer uma preceptoria lá no Acre para a doutora Adriana e sua staff de médicos, onde ele levou todas as atualizações sobre as espondiloartrites e, mais do que isso, serviu também como um padrinho para a fundação de uma nova sociedade de reumatologia no Brasil, agora no estado do Acre. Então, esse projeto com certeza foi fundamental em 2014. Ele tem um grande valor para nós do ponto de vista de marca e nosso time todo está de parabéns por ter trazido essa possibilidade para nós. We manage the distance and ensure residents access to diagnostic tests. By this way, change the treatment possibilities into reality. In partnership with Feijó City Hall and Diagnostic Department of Acre Health Secretary, we got a bus to transport the patients to Rio Branco, as well as with guaranteed drugs for 3 months treatment, avoiding monthly trip. In addition, we also encourage the local rheumatology society foundation. Acre Project has been increasing access to healthcare and improving patients' quality of life. Quantas pessoas que se queixam? Acho que é tudo. E tem muita que parece que eu uso a voz, assim, gente que não tem nada comigo, só as colunas. E o medo que eu sei é tudo. Esse aí é um, mas isso aí pegou a queda doida, tem tudo rachado. Fui partido. E o resto é assim. Aqui, eu peguei esse pulão do outro, aquela menina que subiu a Tonha, e esse Francisco aqui. E acabou isso com o Trabalhei muito ainda. Eu sei se eu estou contando coisa errada. ACRE Project is a multi-skilled project by AbbVie Brazil, building a country with better social equality and healthcare access to all.